cupcakes. E agora a gente vai confeitar. Eu já fiz 3 confeitos aqui, esse aqui e esses 2. Então vamos confeitar o primeiro cupcake. Primeiro bolinho confeitado. Então, pessoal, essa receita rende 8 porções. Eu vou deixar a receita aqui embaixo, nos comentários. E agora eu vou mostrar como eles ficaram. Eles não ficaram tão bonitos quanto eu esperava, porque eu ainda estou aprendendo a confeitar. E esse kit de cupcakes eu ganhei da minha tia Su. Um beijo, tia! E eu já fiz várias vezes, eu amo esse kit, é muito bom. É um kit da Estrela. E agora eu vou comer, né? Porque depois de tanto sacrifício para essas coisas tão bonitinhas, você tem que comer. Vou pegar o guardanapo. Vou comer esse aqui, gente. Aqui, gente. Tá uma delícia, pessoal. Deixa eu pôr na boca. Então, não se esqueçam de dar o seu like, se inscrever no canal aqui embaixo, apertar o sininho das notificações para não perderem nenhum vídeo e compartilhar com os amigos. Tchau!